Nos anos 80, durante o carnaval, era o período em que eu e José Maria da Silva, os dois fotógrafos da época no jornal Notícias Populares, mais trabalhávamos. Era a época em que nós percorríamos as noites de carnaval, os principais bailes da cidade, atrás das imagens mais polêmicas e divertidas. Começávamos a noite fazendo fotos nos bailes mais familiares, mulheres bonitas, alegria, aquela coisa gostosa e bonita de se ver. E acabávamos a noite no Aracan, o clube mais polêmico da cidade, onde tudo acontecia. Era ali, no final da noite, que nós fazíamos as fotos mais irreverentes. Mulheres mostrando os peitos, casalzinho transando no canto, travesti dançando a dança da garrafa. Tudo acontecia lá diante das nossas câmeras. Assim, numa daquelas noites, um motorista, entusiasmado, pediu para entrar comigo no baile, que me é lógico, foi autorizado. E assim eu falei para ele o seguinte: olha, eu vou ficar 2 horas aqui e você fica aí solto aí no bicho, no louco do mundo aí. 2 horas depois a gente se encontra e vai embora. Nesse meio tempo, tô eu lá fotografando o travesti, dançando a dancinha da garrafa, tô fotografando mulher mostrando os peitos, casalzinho transando, aquelas coisas todas. E no meio da confusão toda me aparece um motorista atracado com uma negra alta, bonita, peituda e bunduda. Quando ele me viu fotografando, ele já chamou: ô, Conceição, faz uma foto nossa aqui. E eu, pá, fiz uma foto. Agora de novo, agora mostrando a bunda, pá. Agora, Conceição, mostrando os peitos. Aí eu fotografando toda aquela sequência e ele todo animado. Não sabia de fato se era uma mulher ou se era um travesti. Nunca quis falar nada sobre isso com ele, porque ele estava feliz e com os olhinhos brilhando. Quando acabou a noite e voltamos para o carro, ele falou assim para mim: ô, Conceição, depois você separa essas fotos que eu vou guardar de recordação. Beleza. No final da noite, voltamos para o jornal. Aquela pacoteira de filme produzida durante a noite foi deixada no laboratório. Eu imaginava que quando os laboratoristas chegassem pela manhã e revelassem os filmes e vissem que se tratava em algumas fotos do motorista ali no meio, que eles iam separar. Mas aconteceu que quando os filmes foram revelados, as fotos foram ampliadas, ninguém viu nada. E aquilo foi tudo despachado para os jornais. Voltamos na noite seguinte à nossa rotina, fotografar os bailes, aquelas coisas todas. Quando acabou o carnaval, tô eu lá no jornal e me aparece um motorista no balcão, todo triste e desanimado. Quando ele me viu, falou: Conceição, vem cá. Eu fui falar com ele. Falei: ô, puta merda, mesmo, preciso pegar aquelas fotos pra você. Que pegar foto o quê? Você tá louco? Você não sabe a confusão que deu. Falei: mas o que aconteceu? Meu, a minha mulher me expulsou de casa, mano. Eu falei: o que aconteceu? Foi o seguinte: o jornal, sem querer, publicou aquela foto do motorista atracado com a morena. E com uma legendinha embaixo dizendo: até que a morte nos separe. E aparece ele segurando a mãozinha da mulher no alto. A vizinha de manhã comprou o jornal e viu o motorista ali, o seu vizinho. Ela pegou o jornal, dobrou na página e, com má intenção, enfiou debaixo da porta da vizinha. A mulher do motorista de manhã me levanta, vai para a cozinha, quando acha aquele jornal com a foto do marido ali atracado com a morena, o bicho pegou. Ela acordou o homem na base da porrada e expulsou ele de casa. E ele teve que ir pro carro com as coisas dele, pro jornal, onde ficou lá morando por 10 dias, lavando as suas coisas lá na piazinha do jornal e coisa e tal, do banheirinho e tudo mais. Daí lá no balcão do jornal, onde eu estava, eu fiquei sabendo que as fotos fizeram tanto sucesso que o jornal ia publicá-las, ainda algumas outras, que aparecia ele com a namorada, ao longo dos dias próximos. Tivemos que ir lá onde se preparava o jornal para substituir as fotos, porque senão a confusão ia ser bem maior. Eu só sei que esse homem ficou 10 dias dormindo no carro, tendo que lavar as roupas no piazinho do tanque do banheiro lá do jornal. E durante uns 10, 15 dias, ele virou a cara para mim e só depois voltamos a nos falar.